Boa noite, Primeiro-Ministro que representa São Tomé e Príncipe, na Cimeira China-África, encontrou-se com o Presidente da China, Xi Jinping. Patrício Trovada, chefia da delegação São Tomense, que integra os Ministros dos Negócios Estrangeiros e Comunidades, das Finanças, Comércio e Economia Azul, respectivamente o Urbino Botelho e Américo Ramos. A estreia de São Tomé e Príncipe na Cimeira China-África é importante para o chefe do Executivo de São Tomé, tendo em conta que o país integra um fórum no qual a China anuncia o financiamento de muitos projetos. Para este ano, Xi Jinping anunciou a concessão de um total de 60 milhões de dólares para financiar vários projetos em África. À margem desta cimeira, inaugurada esta segunda-feira em Pequim, capital da China, São Tomé e Príncipe vai rubricar o financiamento de alguns projetos, nomeadamente a construção de 33 ou 300 apartamentos para funcionários públicos através de investimento público direto. Arregou esta segunda-feira no anfiteatro do ISP a 8ª Olimpíadas de Matemática da CPLP. Neste evento tomam parte os países membros da comunidade dos países de língua portuguesa, à exceção do Timor-Leste e Guiné Equatorial. Foi sobre o pensamento do escritor Francisco Tenreiro, temos no peito uma alma feita de edição, que marcou a cerimónia da abertura da 8ª Olimpíadas de Matemática da CPLP, que São Tomé e Príncipe acolhe pela primeira vez. Com o surgimento em Coimbra, em 2011, as Olimpíadas Matemáticas da CPLP têm como objetivo unir os Estados-membros através da matemática, para incentivar o desenvolvimento da disciplina e aprofundar a cooperação nesta área. Inicialmente, foi ela criada sob as insígnias da lusofonia, pela sua importância no fomento da criatividade e o gosto pela matemática. Rapidamente passou a ser elemento importante na educação dos jovens da CPLP. Agradecemos os nossos dirigentes de então, que tão sabiamente integraram a iniciativa no Plano de Ação de Cooperação na Educação da Comunidade, aprovando em Dili, em 2016, exatamente com vista a promover a promoção da participação ativa dos alunos dos Estados-membros, tornando assim as Olimpíadas de Matemática da CPLP num importante instrumento no ensino e aprendizagem da matemática. Quando se tem o domínio da matemática, torna-se mais fácil dominar as outras ciências na medida em que tudo fica mais fácil. Em termos concretos, a realização dessas Olimpíadas, que passou a ser uma prática constante nos nossos países, pode ser vista como um marco importante para o estímulo e valorização da disciplina, assim como para a vossa formação integral, pois a matemática é a ciência que facilita o raciocínio mental, condição fundamental ao estudo de qualquer outra temática. A matemática, pela característica própria, é uma disciplina transversal e porque ajuda a ultrapassar as principais dificuldades de aprendizagem em outras áreas de saber. Numa mensagem de videoconferência, a secretária executiva da CPLP, Maria do Carmo, frisou a importância da educação. Permitam-me enaltecer a importância destas jornadas. Elas aproximam os alunos da CPLP e contribuem para a melhoria da qualidade do ensino da matemática através do incentivo ao estudo desta matéria, que é fundamental para o desenvolvimento científico e tecnológico dos nossos Estados-membros. Todos sabemos o quão importante é a educação na transformação das sociedades. O acesso ao conhecimento e o desenvolvimento de competências técnicas promove a melhoria da qualidade de vida. Os 7 dos 9 países membros da CPLP a marcarem a presença nas Olimpíadas de Matemáticas da CPLP, que terá a duração de uma semana. Esta segunda-feira iniciou-se na Ilha do Príncipe o ateliê de sensibilização para a produção dos indicadores nacionais dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável em São Tomé e Príncipe.
Promovida pela Direção Nacional do Planeamento e Instituto Nacional de Estatística, este ateliê conjunto de sensibilização de dois dias tem como objetivo a produção dos indicadores nacionais dos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável e de identificação das origens e factores de fragilidades que condicionam a eficácia dos planos de desenvolvimento e a realização dos ODSs em São Tomé e Príncipe. Este ateliê vem ao propósito da necessidade de se seguir o nível de implementação e de planificação dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Então, este ateliê é um ateliê de sensibilização para a produção dos indicadores nacionais para que se possa medir a evolução dos objetivos em São Tomé e Príncipe. O PNUD, ao associar-se ao INFPA e ao UNICEF, bem como o Instituto Nacional de Estatística, a Direção Nacional do Planeamento, vem unir-se aos esforços do Governo para que as bases da sustentabilidade da Agenda de Transformação São Tomé e Príncipe do 2030 sejam uma realidade. Viemos auscultar todas as franjas representativas da região autónoma do Príncipe e veremos de que forma, conscientes das nossas fragilidades, lá onde elas foram mais contundentes, possamos em conjunto buscar soluções nacionais para os desafios que o país enfrenta. Política inclusiva, segurança na justiça, paz económica, receitas e serviços foram os 5 objetivos de construção da paz do Estado, aos quais São Tomé e Príncipe aderiu em 2014 ao subscrever a Carta dos Valores do Grupo dos 20 Países. Os 5 objetivos de construção da paz do Estado, a saber, política inclusiva, segurança, justiça, base económica e receitas e serviços, aos quais São Tomé e Príncipe aderiu em 2014, ao subscrever a Carta dos Valores e Princípios do Grupo dos 20 Países, é prova eloquente de que os fundamentos para o lançamento dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável recaem grandemente sobre os autores nacionais e internacionais no comprometimento de uma nova forma conjunta de trabalho em prol da construção sustentável dos nossos Estados em desenvolvimento. Temos como Objetivo de Desenvolvimento Sustentável, disse o ODS, um compromisso, digamos, com todos os países. Todos os países assumiram esse compromisso. Esse compromisso é de caráter universal, comprometendo assim de uma forma efetiva todos os governos e as populações, os seus objetivos primordiais, que sentam sobretudo nas pessoas, no planeta, na paz, na prosperidade e na parceria sob o lema transformar o nosso mundo e não deixar ninguém para trás. Direção Nacional do Planeamento e Instituto Nacional de Estatística a promover ateliê conjunto de sensibilização de produção dos indicadores nacionais dos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável. Iniciou-se hoje a segunda fase do processo de matrículas para o ano letivo 2018-2019. A que afirmação foi feita pelos vários responsáveis nos diferentes centros de ensino por onde passou uma equipa de reportagem da TVS. Terminada a primeira fase das matrículas, em agosto passado, esta segunda-feira, abriu-se a segunda fase das inscrições para permitir que os pais e encarregados de educação que não puderam inscrever os seus educandos o façam nesta ocasião. Comece hoje e dando possibilidade àqueles alunos que ainda não tiveram a possibilidade de matricular. E os pais têm vindo e nós temos realizado essas matrículas. Nem o menino pode ficar de fora. Em relação ao ano passado, nós tivemos 1.242 alunos, mas ainda não atingimos esse número. Então, estamos a dar continuidade da segunda fase, de forma a verificarmos qual é o número que poderemos ter este ano. E os pais têm comparecido? Os pais têm
comparecido, em grande maioria. E nós ainda temos abertas inscrições para a faixa etária de 4 anos, só que no período de tarde, porque de manhã já esgotou. Sim, já esgotaram as matrículas todas. Mesmo 3 aninhos já não tem vaga. Tem 3 salas no período de tarde e já não tem vagas para 3 aninhos. Em termos de organização, está tudo minimamente organizado para acolher os alunos? Sim, em termos da organização, estamos minimamente organizados, tirando o imprevisto do ladrão, que arrebentou uma sala e tirou-nos todos os materiais didáticos, destruiu-nos tudo, mas fora disso estamos minimamente organizados para arranque. Os pais encarregados de educação têm aderido ao processo, que tem decorrido sem constrangimentos. Até o presente momento, não. Tanto a matrícula tem retomado do seu ritmo da melhor forma. E bem, tem a afluência dos pais para efetuar matrícula dos seus educando e para adiante, dentro em breve, vamos arrancar o nosso trabalho. Consegui o número e vou conseguir matricular. Ok. E com relação aos materiais, há no mercado e já comprou os materiais didáticos? Já sim, há no mercado. Só que excesso de preço, né? Há loja que vende mais numerado e há loja que vende mais caro. Normalmente as lojas, a caderno está vendendo um pouco mais barato, né? Na mão dos canongueiros, preço é um bocado elevado. Mas vê-se tudo o que precisa no mercado? Sim, vê-se. A mochila, caderno, lápis, há tudo. No momento eu já passei do mercado. Não existe o suficiente. O mínimo que há, o valor está desorbitante. Então, pronto, é difícil fazer tudo de uma vez. Então, um pouco vamos ter que lutar para fazer. Eu, pessoalmente, da minha parte, vou ter que lutar antes de ela iniciar. Dizem que já vai começar dia 7, na abertura. Então, até segunda-feira, quem sabe lá, Deus pode ajudar-me a comprar a parte que falta ainda para os meus meninos e também fazer com que os pais também que não têm esforçar um pouco mais, apesar que nós sabemos que a maneira que as coisas estão a arear que nem nada fácil para os pais que têm muitos filhos, mas cada pai vai lutando para fazer. Uniformes, cadernos, mochilas e outros materiais didáticos para venda são visíveis um pouco pelas ruas e nas casas comerciais. Nas escolas, estão em curso os últimos preparativos para acolhimento dos alunos, enquanto os professores estabelecem as últimas conversações preparatórias. A zona de Santo Amaro, em maio, tomou conta da situação, irá solicitar o apoio das entidades competentes com vista a descobrir os malfeitores. Foi descoberto na zona de Santo Amaro violação das infraestruturas que suportam a evacuação de energia. As mesmas estão sendo desmontadas, o que constitui perigo de vida para as populações, além de perdas materiais e financeiras que poderão advir de um eventual desmoronamento das estruturas. Essa infraestrutura, como eu disse, foi solidamente erguida. Então ela contém estruturas que não podem ser mexidas, porque se são mexidas vão pôr em causa toda a região circundante do posto e também pôr em causa a própria infraestrutura que deverá garantir o transporte de potência. Assim sendo, estamos diante de um perigo iminente. Se continuarem a termos tipo de situações que estão a desmontar as peças que solidificam a infraestrutura, podemos ter situação de queda da torre, e queda da torre terá vários prejuízos e transtornos, a contar da população que poderá estar a circular. Volta. E depois, do ponto de vista da infraestrutura, nós temos todo o sistema do país que vai abaixo. É evidente, ela pode ser recuperada, mas terá prejuízos enormes. A EMAI vai rapidamente repor as peças subtraídas para garantir a segurança das torres e deixa um apelo à população. Vamos rapidamente repor, normalizar as torres, de forma a garantir a infraestrutura. E, por outro lado, queremos também apelar à população, que também sejam vigilantes para permitir preservar a infraestrutura que foi erguida para o próprio país. O contrário, estamos a construir e a destruir ao mesmo tempo. Isso não justifica. O primeiro passo é garantir que a infraestrutura continue segura para a população e para a EMAI.
e para o país nesse, né? Segundo passo, é mais vale meter o caso à autoridade competente para poder dar os desmarches com as investigações necessárias para apurar a veracidade do facto. É mais preocupada com a desmontagem das torres na zona de Santo Amaro e o perigo que constitui para a população. Os clérigos da Igreja Adventista do Sétimo Dia terminaram a missão. No final da semana, fizeram a entrega de casa a 4 famílias em Mulundo, Ubaquime, Maianço e São Fenícia. Caleb terminou a sua missão depois de 15 dias, realizando ações caritativas em diversas comunidades do país. No final da missão, finalizaram as residências e fizeram entrega a 4 famílias nas localidades de Maianço, Mulundo, São Fenícia e Ubaquime. A Chluviço foi petado muito, mas com a ajuda de Cristo não consegui. Tudo que de freguejante da não ajuda, e pouco a pouco juntar e efemonte. Olha, nós chegamos aí em Kundakuma, não consegui fazer de Chluviço sefa. Mas com a ajuda de Cristo, yale quase bilá. Os beneficiários elogiaram e agradeceram um gesto que vem mudar a vida destas famílias. Cara, foi cara para mim, eu disse muito bem, sabe, cara, por isso domingo, não dá para fazer, só investir, ajuda, muito, graças a Deus. Graças a Deus, que eu vi gente apoiar. Deus é bom, hein? Deus é bom, cara, o senhor me conhece muito bem. Esse aqui, esse vai muito mal. Sinto muito feliz porque ela vivia numa situação muito difícil com todos esses filhos e é uma situação que, epa, todo mundo não tem essa vontade de fazer, mas com o poder de Deus, com a ajuda da igreja, hoje ela é uma pessoa muito feliz, hoje tem um sono mais tranquilo, mais, quer dizer, mais calmo, com mais felicidade. Fica contente em uma data, está satisfeito em uma data. Deus ajuda, Deus ajuda. Toda a gente que me ajudou, Deus dá mais benção, mais do que isso. Estou muito satisfeita, ser Deus que trouxe eles para aqui, para fazer essa casa, porque a senhora encontrava numa situação, eu sou a única filha, eu posso dizer praticamente, porque meu irmão não é assim, bem contável, e onde a senhora estava é de meu filho também, que está lá fora. Então ele prometeu de ter feito aqui, porque lá ele tem outras perspectivas. Então, eu vim para aqui, vim com os moços, para ver se constrói aqui. Eu vi que a senhora não tinha como fazer nada, então, com o apoio da igreja, com o meu apoio, com os outros também que apoiaram, eu gostei muito. No final, foi feito um balanço positivo da missão desta equipa, que percorreu quase todo o país. Nós tivemos cerca de mais de 700 jovens e mais de cerca de 32 grupos espalhados em toda a parte, em toda a área, a nível de Santo Tomé. E nós fizemos um resumo daquilo que foi as atividades deste grupo. Tivemos várias obras construídas, várias casas reabilitadas e vários cabazes também distribuídos e também algumas latrinas construídas e algumas reabilitações, portanto a pintura do edifício, das escolas e outras coisas mais. Estamos muito felizes, senso de missão cumprida, mas o senso também que estamos apenas começando. Isso aqui é uma gotinha d'água no oceano das necessidades. Mas o esforço comum, o esforço coletivo, nos ajuda a fazer grandes realizações para a glória de Deus e para o crescimento da nossa nação. Nós queremos realmente agradecer a cada cidadão de São Tomé que deu a sua pequena parcela de contribuição. Uma tábua, um barrote, um prego, não importa. O pouco que você deu somou-se numa grande realização. Para o ano, nós vamos procurar ter uma pesquisa melhor no terreno e procurar mais doações para ajudar as pessoas, tendo em conta que a doação que nós fizemos foi a doação feita só da igreja a qual nós pertencemos. Nós vamos fazer um pouco mais.
E é possível fazer um pouco mais. E eu acredito que os jovens estão empenhados e preparados para ir um pouco mais além, fazer um pouco mais em relação àquilo que nós fizemos este ano. Juventude da Igreja Adventista termina mais uma etapa da missão Caleb. Para o ano, haverá mais. O Partido Frente Democrata Cristã vai apoiar a coligação de FM-UDD nas eleições de 2018. A decisão saiu do Conselho Nacional do Partido, realizada este domingo. Segundo o comunicado enviado à nossa redação, durante o Conselho Nacional foi analisada também a situação interna do país, com destaque para saúde, energia, água potável, aeroporto e educação. A população de trás da cadeia venerou no domingo a Santa Beatriz, a padroeira local. Durante a missa, o padre referiu-se à necessidade de combater o ciúme e a inveja. No começo do mês de setembro, a população de trás da cadeia, um bairro muito próximo do centro da cidade capital, relembra a Santa Beatriz, nascida no século XV, no norte da África. Tem sido assim todos os anos desde que a população de trás da cadeia instituiu, em parceria com a Igreja Católica, a veneração da Santa Beatriz. Ela é reverenciada por uma população que a miúde tem vindo a cerrar os valores da cidadania. Santa Beatriz era muito bonita e a rainha dominada por uma mistura de ciúme e inveja. E hoje a liturgia fala-nos realmente da inveja, um conjunto de pecados espirituais que nos atormentam e que nos deitam abaixo. Santa Beatriz, por acaso, foi vítima da inveja, né? Por causa da sua beleza, por causa da sua sensatez, foi levada e colocada no baú para ser morta. 3 dias depois foi descoberta com vida, né? E a inveja continua a ser algo que até hoje continua a nos marcar, a nos dividir. Então, acho que a festa de Trancadeia, tendo como padroeira Santa Beatriz, continua a ser uma comunidade que nós devemos lutar contra a maldade, contra aquilo que nos divide, contra aquilo que está abaixo. Eu acho que está correndo bem, a comunidade está animada, está a celebrar, está a cantar. Isso acho que está correndo bem. Eu só tenho a dizer obrigado a Deus, em primeiro lugar, que nos ajudou a organizar essa festa, que não foi nada fácil, mas graças a Deus conseguimos, mais uma vez, realizar essa festa com muito êxito. E para dizer que até agora a festa está correndo muito bem. Mesmo com as dificuldades? Mesmo com a dificuldade, alguns obstáculos que apareceram, mas nós conseguimos enfrentar e realizamos a festa, principalmente a nossa Eucaristia correu tão bem que nós até não esperamos. Para o próximo ano queremos que a organização seja maior, mas a comunidade apoia mais na festa, porque a união é que faz a força. Tem que haja mais união entre os moradores, para que a festa tenha mais êxito para o ano que vem. Falta muita boa vontade do jovem. O jovem não tem essa vontade, porque não é só do dinheiro, não é só do alimento. Uma palavra das pessoas, dos moradores, motiva-se. A missa em louvor a Santa Beatriz, que faleceu a 9 de agosto de 1000, 490, com 66 anos de idade, percorreu o bairro, durante a qual os fiéis e o padre vocaram os princípios da referida santa, que no momento da sua morte, seu rosto foi visto transfigurado por uma grande claridade e uma estrela resplandecente sobre a sua cabeça até ela expirar. Foi de facto com o fervor deste resplandecer que a população se divertiu e se animou ao som da banda Rock Song, uma das bandas que tem vindo a brindar, de um tempo a esta parte, a população local com suas músicas que evidenciam a cultura nacional. Para te amar.
Museu Nacional no Rio de Janeiro, que corre agora o risco de desabamento. Luís Fernando Dias Duarte, o vice-diretor do museu, disse que o arquivo histórico do museu ficou totalmente destruído. No Brasil, o incêndio destruiu o Museu Nacional, a primeira instituição científica da história do país. O fogo começou por volta das 19h30 locais, depois do horário de visitas. Calcula-se que o acervo tivesse 20 milhões de peças. Os bombeiros disseram que não há feridos, os quatro guardas do edifício conseguiram fugir. As autoridades dizem que pouco ou nada vai sobrar do museu. Ainda não se sabe o que terá provocado o incêndio, combatido por bombeiros de 20 quartéis do Rio de Janeiro. O edifício do Museu Nacional celebrou 2 séculos este ano a património histórico. Pensionistas cortaram o trânsito em várias cidades da Venezuela para exigir o pagamento das suas pensões em dinheiro. O presidente Nicolás Maduro anunciou que a primeira prestação de 25% seria paga no sábado, mas com os bancos fechados no fim de semana, muitos idosos não tiveram como aceder ao dinheiro. Senhor, pague-nos! Senhor, pague-nos. Ainda que não seja essa miséria que nos dão e que não chega mediante a situação que está passando o país, implora Josefina. O anúncio de Maduro fez muitos passarem horas em fila na esperança de que os bancos abrissem para levantarem o dinheiro. É que os produtos básicos chegam a custar metade do preço se pagos em dinheiro. Isto é uma burla. Isto é uma burla, porque aqui há muitas pessoas que contam apenas com a pensão da Segurança Social para medicamentos, comida e para tudo, diz outra mulher. O processo de reconversão monetária cortou 5 zeros à moeda venezuelana. Estima-se que a inflação na Venezuela chega a 1 milhão% este ano. O Grande Prémio da Itália a concluir esta edição do Telejornal. Boa noite.